Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Pessoal, tô com o micro-ondas aqui da Brastemp Clean. O cliente trouxe ele pra mim e disse que tá com um barulho estranho na entrada da porta. Então eu vou mostrar pra vocês aqui, direitinho, o barulho. Tá escutando, pessoal, o barulho? Olha que barulho estranho. Tá escutando? Esse barulho tá estranho. Quando fecha a porta, ele abre, ele para de fazer o barulho. De novo, aí ó. Muito estranho. Vou abrir ele e ver o que está acontecendo. Vou mostrar para vocês aí qual o problema dele. Então, pessoal, eu tirei a placa aqui, ó. Liguei. Eu liguei aqui, ó. Peguei uma fase do micro-ondas aqui, ó. Tá vendo? O 110 que entra para a placa. Eu vou ligar ele aqui. Vocês vão ver onde está vindo o barulho. Quer ver? Vou ligar ele aqui, ó. Onde entra o 110 aqui. Ó. Ó. Aquele barulho lá, pessoal, ó. Ó. Então eu pus a mão aqui no relé. Ó, isso trabalha com 3 relés. Eu pus a mão nesse segundo aqui, ó. É ele que tá batendo. Vai estar em curta esse relé, ó. Eu tiro a mão, ó, ele vai abaixar, ó. Ó. Vendo onde tá vindo o barulho? Esse relé aqui tá com problema. Então eu vou trocar ele, pessoal. Aí eu vou mostrar pra você que era ele que era que tava o problema. Vou trocar ele, vai parar esse barulho aí. Ele vai e volta, entendeu? Então eu vou trocar esse relé aqui, pessoal. Olha, voltou. Então o cliente me reclamou por causa desse barulho aqui. Uma hora ele fazia, outra hora não. De repente o cliente estava lá comigo, quando eu abri a porta começava a esse barulho. Então vamos trocar esse segundo relé aqui, para ver se o problema fica resolvido. Prontinho, pessoal. Tirei o relé, troquei o relé da máquina, desculpa, troquei o relé da placa, aquele segundo lá que eu mostrei, aquele segundo do meio. Troquei o relé. E o problema foi resolvido, pessoal. Eu vou ligar para vocês ver. Vocês vão ver que não vai ficar fazendo aquele barulho lá, batendo. Então, aquele relé tá com problema, devia estar colado. Assim que o cliente abria a porta do micro-ondas, o relé ficava batendo. Agora nós vamos ver. Eu vou abrir o micro-ondas, pessoal. Acabou o problema. Tá vendo? Vamos abrir de novo. Aí, ó. Beleza, pessoal? Vou ligar ele aqui, ó. Tá funcionando, pessoal. Escutando? Vou cancelar, ó. Viu? Agora eu vou abrir. Vocês percebem que não foi a porta que bateu aqui, ó. Vou abrir de novo, ó. Viu? Tá batendo aqui, ó, essa porta aqui, ó. Onde você abre a porta, aqui, ó. É aqui que tá fazendo barulho, aí vocês pensam que é o relé. De novo. Você viu? Ó, que você abre aqui, mexe aqui, ó. Quer ver? Ó. Ó. Viu?
Entendeu? Então não é mais o relé, não tá fazendo mais que batendo o relé, acabou o problema. Então, o problema era aquele segundo relé lá que eu mostrei pra vocês, pessoal. Valeu aí. Clica lá no sininho lá, se inscreve, curte, beleza? Clica no sininho lá, dá um link lá e eu vou mandar mais novidades pra vocês. A próxima agora vai ser uma novidade, que eu vou restaurar uma placa interface da máquina de lavar roupa Brastemp de 11 kg. Tá bom? Um abraço para todos.